Jogo de corpo vale. Tirar uma foto pra gente? Tá. Obrigada. Tem que ver como é que ficou, né? Não, não. Pode tirar outra? Que outra foto? Toma tua foto. Caralho. E aí? Solteira? Casada? À espera de um milagre? Eu tenho namorado. Deixa eu só dar um jeito nisso aqui. É rapidinho. É, acabei de ficar solteira. Ótimo, ótimo. Então faz assim, ó. Anota o teu número aqui pra mim. Faz um favor pra mim. Mata essa desgraçada. Tu acabou com a minha foda! Vou te matar! Isso aqui é um assalto. Desliga esse telefone agora, seu merda. Tá me entendendo? Tá me entendendo? Tu vai tomar um tiro na tua cara. Passa tudo. Passa tudo agora. Vamos conversar? Vamos conversar? Vamos conversar?